Olá, olá! Sejam muito bem-vindos a mais um programa Reflexões Espíritas, analisando conceitos. Hoje, dia 2 de maio, ontem, sábado, foi feriado, 1º de maio, né? Dia do trabalho, e nós estávamos em repouso. Ó, repouso! Vamos estudar hoje a lei do trabalho. Parte 5, limite do trabalho, repouso, parte 3. E para não deixar ninguém repousar aqui, porque nós precisamos trabalhar, seja bem-vinda, amiga Fátima Mota. Boa tarde, amigo João. Boa tarde, ouvintes que nos acompanham. Que essa tarde, né, de 2 de maio possa ser uma tarde de aprendizado para todos nós. Que as nossas energias nesta tarde possam ser direcionadas a todos os nossos irmãos que neste momento estão em aflição, estão em desespero em função da pandemia, em função da Covid-19. Possamos todos vibrar muito positivamente, transmitir muita luz para todas essas criaturas que tanto estão necessitadas. Então, para compor aí, né, esse nosso quarteto, eu vou chamar o nosso amigo Hélio Tinoco. Bom dia, meus irmãos. Boa tarde, meus irmãos. Boa tarde, queridos internautas. Os companheiros nos escutam pela Rádio Esperança de Campos, Espírito Esperança, também pela Rádio Deus Conosco de Maceió, que nos acompanham a transmissão pelos canais parceiros. Que seja uma tarde muito abençoada para todos nós, que as reflexões em torno do repouso, em torno do limite do trabalho, a serem continuadas. João, é o programa 2, João, é a continuidade 2, não é? Acho que é o 2. Nós estamos Dá trabalhando vontade de tanto que a gente está trabalhar, indo é tanto, para é, então já estão lá no 3. o 2. Mas sejam todos bem-vindos, que a gente possa ter momentos aí de muita luz, que seja um domingo de reflexões, que nos ajude a compreender melhor a lei de Deus, a lei do trabalho, e corajosamente trazê-la para a nossa vida e colher resultados. Então eu vou parafraseando aqui a nossa querida Fátima e dizer: cadê você, Gonzaga? Boa tarde, queridos internautas. Boa tarde, João. Boa tarde, Hélio. Boa tarde, Fátima. Na minha ordem aqui, que já me derrubou, botou a Fátima de novo, né? Mas faz parte. Bem, nós inicialmente queremos agradecer a Deus e a Jesus pela oportunidade de estarmos aqui nesta tarde de domingo. E lembrando a fala inicial do nosso irmão João Rocha, né? Ontem, dia 1º, dia do trabalho, né? Dia do trabalho, repouso, né? E Kardec vai dizer que o repouso é uma das leis divinas, né? Nós precisamos repousar o nosso corpo físico. Mas como nós estamos aprendendo, né, com esse trio maravilhoso, e você, querido internauta, que está nos assistindo direto, também está aprendendo, assim como eu, né, que as leis divinas, né, elas constam do trabalho, e no meio do trabalho lá está o repouso que nós estamos trabalhando agora. E então nós estamos na lei do trabalho, parte 5, como diz João, não percam a conta, né? Eu não consigo essa voz maravilhosa do João, eu não consigo. Então, vai a de taquara rachada mesmo. Não percam a conta. É lei do trabalho, parte 5. Estamos no limite do trabalho, falando da necessidade do trabalho. Agora, limite do trabalho, repouso, né? Estou falando de repouso agora. E hoje, na sua parte segunda. É, vamos ver se vem mais parte aí que só o trio pode garantir. Então, nós já agradecemos a Deus e continuamos sempre agradecidos a Ele, não só pelo trabalho da tarde de hoje, mas também pela nossa vida,
pela sua vida, querido internauta, pela vida do João, do Hélio e da Fátima, e dos nossos familiares também. Agradecemos também ao IDEAC, que, na qualidade de gerador dessa transmissão, confiou em nós há um ano atrás, e eu espero que o nosso grande abobrinha, né? A gente fala abobrinha, querido internauta, mas ele faz questão de ser chamado de abobrinha. O nome dele é Antônio Carlos. Um nome bonito, né? E ele prefere trocar por abobrinha. Abobrinha confiou em nós, então nosso agradecimento direto. É evidente que ele tem com ele uma equipe, né? Aguerrida, porque fazer o que ele faz tem que ter uma equipe aguerrida junto com ele. Então, nós estamos agradecendo a todos pela confiança. E vamos, então, já partir para o nosso trabalho, que nós temos, querido internauta, 8 minutos de abertura para que o João possa iniciar o trabalho dele. Hoje é o João que vai fazer a abertura, né? Então, vamos para a nossa prece inicial, que também vai ser o João. Não percam a conta. O João iniciou, o João vai fazer a abertura e vai fazer a prece inicial. Então, o nosso programa hoje está iluminado. Iluminado. Quando a gente... Todos. Aí, João, mas você não entendeu, João. Olha bem. Quando fala assim, João, capítulo tal, versículo tal. Aí começa a brilhar. Gente, então vamos... em falar em João, né? O pai trabalha e Jesus também trabalha ainda. O pai trabalha ainda, Jesus também trabalha. E vamos, então, ao trabalho, né? João, com você, então, a nossa prece inicial. Vamos pedir a Deus para que tudo corra bem. Oremos. Mestre e amigo Jesus, compreendendo que o movimento no bem, o exercício constante da caridade, a entrada na vibração do estado constante do bem, é penetrarmos no estado de repouso, nós te rogamos, Jesus, que nesta tarde de domingo estejamos abertos e permitamos que as reflexões toquem as fibras íntimas de nossas almas na compreensão profunda e ampla de que, se no universo tudo é vibração e movimento, e que o Pai trabalha até hoje, tu também trabalha, Jesus, que possamos vencer a preguiça que ainda vigora e impera em muitos de nós e nos colocarmos no movimento da evolução espiritual, produzindo todos os dias combate às nossas imperfeições e transformação moral. Nos inspire, nos abençoe e sejas conosco, Jesus, agora e para toda a eternidade, que assim seja. Assim seja, graças a Deus. É contigo, João. Comecemos? Então vamos lá. Meus amigos e amigas, então estamos estudando o item dentro da lei do trabalho, limite do trabalho, repouso, né? E aí nós vamos só, à guisa de recordação, né, de lembrar a questão 682, quando Allan Kardec pergunta que, sendo uma necessidade para todo aquele que trabalha, o repouso não é também uma lei da natureza? Sem dúvida, o repouso serve para a reparação das forças do corpo e também é necessário para dar um pouco mais de liberdade à inteligência, a fim de que se eleve acima da matéria. Na questão 683, qual o limite do trabalho?
o das forças. Em suma, a esse respeito, Deus deixa inteiramente livre o homem. Nesse ponto, eu gostaria de convidar a todos nós que prestássemos atenção na psicologia do mundo, em como a nossa sociedade se comporta, quais são os valores que ela busca, pelos quais ela se orienta e pelos quais ela julga ser um alimento, né, para o ser. Então, não fica difícil, basta nós ligarmos a televisão, olharmos as redes sociais, e nós vamos muito facilmente identificar que nós somos uma sociedade consumista. E que, para se manter essa roda do consumo dentro do capitalismo, é preciso consumir cada vez mais, possuir cada vez mais. E para se manter esse status, óbvio que o indivíduo precisa trabalhar. É óbvio que ele precisa, muitas vezes, extrapolar esse limite natural. É óbvio que ele precisa, às vezes, manter 2, 3 ou até mais atividades profissionais, de maneira que ele consiga manter o seu status e, assim, ser visto pela sociedade como alguém que alcançou um lugar ao sol ou que atingiu o patamar do sucesso dentro dos valores do mundo. No entanto, né, aquilo que se é normalmente utilizado para o repouso, os finais de semana, são também aplicados, segundo a psicologia do mundo, em lazeres desgastantes, que, na verdade, muitas vezes também não são lazeres. Os indivíduos se entregam a esportes radicais, adrenalizantes, outros se entregam ao consumo de bebidas alcoólicas, né? Outros se empaturram de alimentação, outros vão, durante o final de semana, se preocupar com as atividades profissionais, demonstrando que eles não se desligaram delas. E esse estado que eu chamei inicialmente de psicologia do mundo tem um impacto em nós. Tem um impacto de agitar a nossa mente, tem um impacto de gerar ansiedade, colimando com uma absoluta falta de descanso, tanto para o nosso corpo e especialmente para a nossa mente. Né? Nós citamos no estudo anterior o capítulo 16 do livro Jesus e a Atualidade, né? Jesus e Repouso é o nome do capítulo, onde Joana, quem teve a curiosidade de dar uma lida nesse capítulo, percebeu que a Joana traça, no início, quando ela vai falar da programação de férias, um verdadeiro caos a que muitos seres humanos se submetem apenas para se sentir fazendo parte dessa psicologia do mundo. Ou seja, trabalha-se 11 meses no ano para que, num mês, e aí vejam bem, ao invés de você descansar, de você repousar, de você relaxar, você faz dívidas, você programa roteiros estressantes, né? Porque a ida aos balneários da moda é, na verdade, enfrentar filas quilométricas em tudo que você vai fazer, e portanto, há uma perda de horas e de possibilidades dentro disso que nós chamamos de psicologia do mundo. E aí, vejam bem, meus amigos e amigas, eu gostaria de trazer aqui também da Joana de Ângeles, do livro Leis Morais da Vida, no capítulo onde ela está estudando a lei do trabalho, né? No capítulo 12, Tranquilidade, na parte final, a Joana vai dizer assim: se condicionas a tua tranquilidade a lugares, pessoas e fatores externos, submete-te apenas ao anestésico condicionante para o lazer dos sentidos. Se necessitas de silêncio, melodias,
ginásticas para a tranquilidade, apenas estás no rumo. Sem que te possas manter sereno no retiro da natureza ou na atividade das ruas, entre sons harmoniosos e a poluição sonora, ritmos ginastas e a esfalfa das correrias, nas leiras da caridade junto ao próximo, a tua aquisição ainda é miragem diletante que facilmente se diluirá. Se te enerva a espera ou te desagradam o cansaço e o medo, fruis somente comodidades, encontrando-te longe da tranquilidade real. Um espírito tranquilo não se atemoriza, nem se enfada, não se desarranja, nem se rebela, porquanto, pacificado pela consciência reta, vibram nele as energias da renovação constante e do otimismo perene. Jesus, no Sermão da Montanha ou no Gólgota, manteve-se o mesmo. Estatuindo a carta magna para a humanidade, louvou a Deus e, padecendo a injustiça humana, agradeceu ao Pai enquanto perdoou aos homens. Íntegro, confiante, demonstrou até o momento último que a tranquilidade é preciosa aquisição com que a vitória da vida coroa as lutas das incessantes batalhas do existir. Muito bem. Como atingir este patamar? Como chegar a esse estado? O amigo Hélio citou uma passagem, uma pergunta do Livro dos Espíritos que nós vamos estudar mais à frente, porque ela está dentro das leis morais, né? E eu gostaria de colocar essa questão na nossa tela, né? Para a gente poder, para nós refletirmos juntos. Muito bem. E aí, lá na questão 922, que o Hélio citou no nosso estudo passado, Kardec faz um enunciado, ou seja, ele raciocina antes de fazer a pergunta. Então, ele diz assim: a felicidade terrestre é relativa à posição de cada um. O que basta para a felicidade de um constitui a desgraça de outro. Logo, o que Kardec está dizendo aqui é o seguinte: dentro daquela psicologia do mundo, né, essa agitação do consumo, alguns conseguem encontrar pontos de felicidade, para outros, ela é ponto de desgraça. E aí, ele pergunta: haverá, contudo, alguma soma de felicidade comum a todos os homens? E aí, o que eu vou colocar na tela para vocês, meus amigos e amigas, é uma equação. A resposta desta equação é o atingir o estado de repouso, que nós já entendemos que não é falta de atividade, que não é a preguiça. E aí eu me lembro de uma charge, quando eu era adolescente, no local onde meu pai trabalhava, tinha uma charge assim, era um desenhozinho de um jornal, tinha duas palmeiras, uma rede amarrada, um sujeito deitado ali, com os braços cruzados na nuca e as perninhas cruzadas, e ele pensando assim: que vontade de trabalhar. E aí na charge de baixo, a mesma posição, e ele pensando assim: ainda bem que vontade dá e passa. Não é desse repouso que nós estamos falando. Os elementos da equação que estão aí na nossa frente, né, que é FT é igual a PN sobre VM mais CT mais FF sobre VM. Parece complicado? Mas não é complicado, não. Felicidade terrestre é igual, em relação à vida material, a posse do necessário. E em relação à vida moral, a consciência tranquila e a fé no futuro. Preste atenção, meus amigos e amigas. Preste atenção. Se eu
trabalho, se eu emprego tempo, energia, inteligência, movimento, apenas para aquilo que é o básico, dentro da relatividade da necessidade familiar, eu não me canso além do necessário, eu não gero estresse, eu não sinto ansiedade, logo, as minhas atividades materiais, profissionais, contribuem para um estado mental tranquilo. De outro lado, se eu procuro pensar antes de agir, se eu não nego a minha sombra, se eu contenho os meus impulsos, os meus instintos, antes que eles me gerem problemas, me levando ao patamar do arrependimento e, consequentemente, gerando ansiedade, angústia e outros estados emocionais indesejáveis, eu começo a vibrar numa vida mental serena, onde, dentro de um ciclo solar de 12 meses, existe o cansaço físico natural do desgaste cotidiano, mas não existe mais cansaço mental. E se aliado a esse estado, eu ainda aprendo, vivo, sinto a vida futura desde agora, conforme os próprios espíritos apontam na codificação. Aquele que, no seu cotidiano, diante das vicissitudes, olhasse para eles do ponto de vista da vida futura, crede-me, sofreria um impacto muito menor do que aquele que assim não o considera. E aí a pergunta que eu vou deixar no ar aqui, para convidar o Hélio, a Fátima e o Gonzaga e a todos que estão conosco a refletirem, a comentar, é o seguinte: nós nos orientamos em busca dessa felicidade? Nós educamos os nossos filhos para buscarem esta felicidade? É isso o que nos orienta quando nós acordamos diariamente? Ou ainda vigora em nós, vibra em nós a psicologia do mundo? E aí, Hélio, Fátima, Gonzaga, o que, que vocês acham? Fátima, hoje eu queria requisitar o começo. Eu quero, mas eu não vou requisitar, eu vou complicar a cabeça de vocês, que vocês do Hélio, é isso que eu vou fazer agora. Ah, misericórdia. O João provocou. Olha bem, eu só vou fazer uma pergunta, nada mais que isso. É uma perguntinha simples que vocês vão responder de costas, como dizia aquele personagem do Chico Anísio, nosso saudoso Chico Anísio, né? Pessoa que todos nós admiramos. Querido internauta, você entende que repouso pode estar no próprio trabalho e que o repouso pode ser... produtivo espiritualmente falando? Vamos tentar, que o João falou muito bom. É um resumo, né? Assim, muito simples do que o João falou, é mais ou menos isso, vamos pensar nisso? Aí agora sim, agora, Fátima, você pode pegar e falar o que você ia falar, não precisa responder agora não. Isso aí ao longo do programa a gente vai respondendo. Tranquilo. É muito interessante, né? Porque a doutrina espírita, apesar de nos nortear, de trazer para nós inúmeras respostas, ela é uma doutrina de questionamentos. Tanto que a gente tem nosso primeiro livro da codificação com perguntas. E às vezes, né? Muitas das vezes, Kardec insiste nas perguntas como forma de nos impulsionar às reflexões internas. Tanto que os espíritos às vezes respondem a Kardec: eu já vos disse,
E Kardec insiste. E muitas das vezes eles respondem: no estágio em que vocês estão, não encontrarão palavras para conseguir, né, compreender essa questão. E Kardec insiste nas perguntas, insiste nos comentários, nos mostrando que nós precisamos refletir sobre todas essas questões, que parecem questões simples da vida, mas que são essenciais. Essenciais. E eu gostaria de refletir em relação a isso. Nós vivemos, a maioria de nós, já inseridos numa tecnologia que corresponde à terceira revolução industrial. A maioria de nós já tem acesso nos nossos trabalhos diários a computadores, máquinas, que facilitam o nosso trabalho material. Até como dona de casa, por exemplo, eu posso dizer que o meu trabalho é muito facilitado pela máquina de lavar. A minha avó, há 50 anos atrás, tinha que lavar toda a roupa da casa na mão. Hoje, né, aquelas mais simples, a gente coloca na máquina e a máquina faz o serviço rapidinho. Estou dando um exemplo, né? A comida, se você não tiver tempo, você pega, põe no micro-ondas, ele esquenta em questão de segundos. Então, o nosso tempo dispendido para o trabalho físico, ele está diminuindo. Vocês concordam comigo? Ele pode ser diminuído em função dessa tecnologia. O que nós estamos fazendo desse tempo que nós estamos ganhando em relação ao progresso da humanidade, em relação ao nosso progresso? Outra questão que eu acho também muito interessante é porque Kardec pergunta se é condenável aquele que não tem possibilidade de trabalhar, de ficar em repouso. Por doença ou por algum motivo ele não pode trabalhar, se isso é condenável. Não, não é condenável. O que é condenável é quando voluntariamente nós buscamos esse repouso desnecessário. Porque Kardec, através dos Espíritos, deixa claro para nós que o repouso é uma lei natural. Então, nós podemos repousar, mas precisamos trabalhar para repousar e não repousar para trabalhar. Não sei se eu estou me fazendo entender. Muito bem, então não é condenável aquele que não tem condições mais de trabalhar, de repousar. Então, você chegou a um nível da sua existência que as suas forças já não te permitem mais o trabalho físico. Você, então, tem direito a uma aposentadoria. A aposentadoria necessita representar repouso? Ou seja, o que que nós estamos fazendo com o nosso tempo para ser úteis? Porque qualquer trabalho, qualquer ação útil é trabalho. E eu fui no livro Libertação e peguei um trechinho que eu acho interessante. Naquele julgamento, no capítulo 5, quando os espíritos vão ser julgados por aqueles espíritos manipuladores, ou seja, aqueles que tinham desencarnado, mentes frágeis, culpadas, se submetiam ao julgamento daqueles espíritos manipuladores, daqueles espíritos que exerciam um poder de manipulação naquela região do umbral, aonde André Luiz e sua equipe estavam trabalhando. E um chega para os acusadores e diz o seguinte: que ocorre nesse recinto misterioso? Estou entre caluniadores confessos,
quando desempenhei o papel de homem honrado na terra. Criei numerosa família, nunca traí as obrigações sociais, fui correto e digno, e não obstante, aposentado desde cedo, cumpri todos os deveres que o mundo me assinalou. Quem me acusa? Quem me acusa? O selecionador elucidou sereno, ou seja, aqueles espíritos manipuladores que estavam ali julgando, um deles serenamente disse, aquela alma culpada, né? A condenação transparece de vós mesmo. Caluniaste o vosso próprio corpo, inventando para ele impedimentos e enfermidades que só existiam em vossa imaginação. Interessada na fuga ao trabalho benéfico e salvador, debitaste aos órgãos robustos deficiências e moléstias deploráveis, tão somente no propósito de conquistardes repouso prematuro. Conseguiste. Quanto pretendias? Quer dizer, o que ele desejava, ele conseguiu, né? Empenhastes amigos, subornastes consciências delituosas e obtivestes o descanso remunerado durante 40 anos de existência terrestre. Não desenvolvendo, outra atividade que não fosse dormir e conversar sem proveito. Agora é razoável que o vosso círculo vital se identifique ao de quantos se mergulharam no pântano da calúnia criminosa. Ou seja, né? Não era o momento de se aposentar, mas ele inventava mil desculpas para conquistar essa aposentadoria prematura, caluniando o próprio corpo. Será que nós também não estamos caluniando o nosso corpo quando negligenciamos a oportunidade de trabalho, a oportunidade de trabalho material e a oportunidade de trabalho no nosso crescimento, para o nosso crescimento moral? Outra questão que eu achei muito interessante é que os espíritos afirmam que ninguém, mesmo aqueles que já estão financeiramente seguros, ninguém está isento do trabalho santificante. E a gente observa isso, principalmente nos países desenvolvidos, que não tem muitas questões sociais a serem resolvidas, praticamente nenhuma questão social a ser resolvida. Nesses países ricos, às vezes a gente encontra pessoas, sim, em estado deplorável de vivência nas ruas, mas por questão de drogadição, né? Por questão de problemas mentais, mas são pouquíssimas questões sociais a serem resolvidas nesses países, como Finlândia, Noruega, Dinamarca, e inúmeras pessoas usam os seus recursos e a sua força física, força mental, para trabalharem nos países menos desenvolvidos, fazendo, né, campanhas, trabalhando em ONGs, seja para benefício da flora, da fauna, seja para benefício dos seres humanos que estão em situações deploráveis economicamente. Então, nós nunca estamos isentos do trabalho, mesmo se financeiramente alcançarmos segurança, que a gente possa pensar sempre em utilizar o nosso tempo para o nosso crescimento espiritual. Então, eu queria resgatar aqui, alguns programas atrás nós apresentamos uma lâmpada de cristal, uma imaginária, os companheiros vão se recordar, né? E eu estou vendo aqui na minha bola de cristal que teremos mais alguns programas com relação à lei de trabalho e repouso, né? Eu, por exemplo, eu queria falar muita coisa, mas não dá, porque senão a gente não tem a conversa.
Mas o João tocou numa, entre aspas, ferida da humanidade, meus irmãos. A questão do desequilíbrio pelo ter. Interessante que a questão que ele trabalhou, a 922, a orientação dos espíritos é dizer que o trabalho deverá ser aquele suficiente para produzir o necessário. Na questão 900, na questão 684, que a gente está trabalhando dentro da lei de trabalho, Kardec perguntou que se deve pensar dos que abusam da sua autoridade, impondo aos seus inferiores excessivo trabalho. Se você quisesse inverter a pergunta, eu diria, o que se pode pensar daqueles que não permitem o descanso necessário fruto do trabalho? Porque há uma corrente social que afetou-nos individualmente. Às vezes, nós estamos trabalhando excessivamente, meus irmãos, pode ser o seu caso, internauta amigo, sem mesmo saber por quê. Qual é o objetivo? Qual é o objetivo? Garantir o futuro? Acumular patrimônios? Com que sentido? Será? É lógico, nós podemos pensar em previdência, bem verdade. A Fátima já tocou na questão da aposentadoria, nós temos que nos preservar para o futuro. Mas será que eu tenho, em nome disso, não trabalhado a grande reforma no coração? Não faz sentido, não fará sentido chegar ao final de uma vida inteira acumulando patrimônio, tendo recursos financeiros em abundância, se nosso coração não sente paz e ele não está contente, não está feliz. No entanto, eu fico pensando que a proposta espírita, então, é a gente buscar aquilo que é necessário. Pois bem, pensemos nesse repouso, porque também é um repouso necessário. No programa passado, nós citamos a frase do Jerônimo Ribeiro, esse que é um dos principais nomes, se não o maior nome, do Espiritismo, do Espírito Santo, né? Ele que trouxe o Espiritismo para cá. Ele dizia que o trabalho constante nos dá forças permanentes. É claro que ele está falando de não trabalho físico desgastante o tempo todo, mas equilibrado, até mesmo físico. Mas principalmente, como bem colocou no princípio do trabalho, atividade útil. Então, durante o repouso, eu posso estar tendo uma atividade útil, né? Nós vemos um exemplo até engraçado. A pessoa trabalha a semana inteira no escritório, ou no consultório, onde quer que seja, e quando ele tem uma folga no sábado pela manhã, vai jogar futebol com os amigos. Então, ele se desgasta, ele transpira, ele chega machucado, mas todo feliz. Ele descansou na atividade. Então, seria descobrirmos qual é o equilíbrio. Até onde eu posso ir no trabalho, até onde eu devo ir, segundo orientações espirituais, e até onde eu devo ir no repouso também, porque o equilíbrio deveria ser do trabalho e do repouso. Interessante que pensar em atividade que descansa, a gente tem, a Fátima colocou a questão da virtualidade tão presente, né? Ontem foi dia primeiro, dia do trabalho, na verdade, para repousar, porque foi feriado, o João colocou, né? Mas olha só, ontem nós fizemos um programa lá, o Espiritismo em Foco, né? Estava lá o Gonzaga, estava lá a Andréa Batista, estava lá o Diego Carvalhar. Trabalhamos. Né? Depois nós saímos de lá, eu fiz uma palestra na casa que pertence, a União Espírita Cristã. Hoje de manhã já fiz duas viagens, meus irmãos, virtuais. Já fui a Saquarema, já fui a Tombos, tivemos em Tombos de manhã. Estamos aqui agora. Esse trabalho, se ele, com a fórmula que a Fátima colocou, se ele for prazeroso, dentro do meu limite, com equilíbrio, e produzir algo útil, o limite é pessoal. O limite é pessoal. Mas na sequência de perguntas para reflexão, para poder abrir a palavra, na 685, Kardec perguntou, tem o espírito direito de repousar na velhice? Foi a questão que a Fátima já adentrou. No entanto, deixa eu só ressaltar um detalhe da questão 684, quando perguntou do trabalhador que é abusado, que não pode repousar. Olha o que os espíritos responderam. Isso é uma das piores ações. Então, quando nós, conscientemente, abusamos do outro, estamos infringindo a lei de Deus. Rapidamente. Mas quando
abusamos de nós mesmos, porque muitas vezes sou meu próprio patrão. Talvez impulsionado pelo desejo de ter excessivamente, eu me privo de horas de um lazer equilibrado, do contato com os amigos, alimentando uma doença emocional, desequilíbrios. Seria hora de começar a pensar em desacelerar? Um dos gurus mais famosos do mundo, famosos porque ele é o guru das grandes celebridades, Deepak Chopra, é assim que fala, o João, Deepak Chopra, mais ou menos isso. Ele vai propor desacelerar. Tem sido isso, meus irmãos. Será que não seria a gente começar a pensar em desacelerar em algumas áreas para investir em outras, inclusive no repouso equilibrado? Vamos lá, meus irmãos, fica aí os comentários abertos. Eu queria só trazer uma informação aqui para reforçar a reflexão que a Fátima propôs lá, né, quando ela contou o caso do sujeito que se aposentou muito cedo. Né, nos Estados Unidos da América do Norte, foi identificado, algumas décadas atrás, um nível de adoecimento de aposentados. Né? Então, estatisticamente, eles começaram a perceber que pessoas aposentadas, aí, há algum tempo, elas começaram a procurar os serviços de atendimento médico, psicológicos, etc., com nível de adoecimento, né? Tanto psíquico quanto somático, do corpo. E aí, bem, aonde se gasta mais? Na profilaxia ou no apagar a fogueira? Né? Se gasta mais no apagar a fogueira, se gasta menos na profilaxia. Fizeram um estudo e perceberam que o que estava provocando o adoecimento era a perda do sentimento de utilidade. Então, o governo americano lançou uma campanha estimulando o trabalho voluntário. Resultado? Começaram-se a formar, com 65, 70, 75, 80 anos de idade, assistentes sociais, psicólogos, enfermeiros, técnicos de enfermagem e outros ramos profissionais que eram os aposentados que agora não precisavam mais ganhar o dinheiro, né? Então eles se especializaram para continuar se sentindo úteis. Resultado da prosódia, o nível de adoecimento dos aposentados caiu drasticamente. E eu acompanhei isso dentro do meu lar, né? O meu pai sempre foi um homem extremamente dinâmico, extremamente ativo, e não se preparou para a aposentadoria. Aposentou e não encontrou nenhuma atividade onde ele pudesse se sentir útil. Daí, alguns anos, um diabetes o visitou, e do diabetes, daí a mais alguns anos, entrou numa vida vegetativa, até que 3 anos depois ele retornou à pátria espiritual. Então veja bem, né, as duas perguntas que o Gonzaga fez, né, são duas perguntas nas quais nós precisamos pensar com muita seriedade. Com muita seriedade. Por quê? Lá no Consolador, que é um livro fenomenal de perguntas e respostas dirigida ao benfeitor Emmanuel, né, questionado a ele qual era o maior ou qual é o maior impedimento para a evolução espiritual. E Emmanuel é muito claro. Ele vai dizer que se trata da preguiça intelectual. E vejam bem, gente, não vamos aqui ser infantis e maturos e achar que preguiça intelectual se trata apenas da preguiça de pegar um livro e ler. Porque é muito mais amplo do que isso. Né? É a preguiça do intelecto se movimentar, se permitir ser curioso, de pesquisar, de experimentar coisas novas. Portanto, na visão de alguns, é mais fácil passar os finais de semana deitado na frente da televisão do que estar estimulando o intelecto nessa busca constante do meu pai trabalha
até hoje, e eu também trabalho. Eu vou fazer mais duas provocações, né? Mais duas. Uma com base no que a Fátima falou, aproveitando a carona do João, né? Ela falou, ela perguntou, né? O que que nós estamos fazendo do tempo que nos sobra agora, uma vez que a tecnologia permite que ela tenha, que ela trabalhe menos, ela não precisa mais lavar a louça, ela não precisa mais lavar a roupa, não é isso? E eu diria assim, que uns vão buscar outro trabalho material, em busca de manter a sua própria satisfação, com a visão de que, desse ganho material, olha, não vai ganhar dinheiro, mas fica a visão dessa necessidade do trabalho material. Então, o repouso que eu consigo, não tendo que lavar a roupa, eu vou fazer uma outra atividade física, qualquer, tá? Sem muita finalidade, assim, para os outros, para aquela pessoa tem finalidade. Outros vão repousar verdadeiramente, vão deitar lá na cama, como disse o João, olhar perna para cima, olhando televisão, ou, como o João recentemente brincou comigo nos bastidores, ir para a beira da praia, deitar numa rede e tomar uma aguinha de coco. Não é isso? Que é bom. Mas outro, é bom, não é bom. Gente, o bom, você falou, é bom com muita potência, e nos advertem, a experiência nos adverte que o bom nos chama, acende um sinal vermelho. É, ué. Você vai comer uma coisa gostosa demais, ela tem açúcar, ela tem, né, da nossa idade, da minha idade, não é mais, a gente tem que ter cuidado, né? Mas foi bem colocado, Fátima. E outros mais vão trabalhar espiritualmente, que é o que o João colocou aí, o caso do pessoal de outros países que não tem, assim, necessidade mais de prover as suas... não precisa mais prover suas necessidades materiais, porque já tem recurso suficiente, não precisa trabalhar para isso, então acaba entrando em depressão. E na fala do Hélio, quando ele fala do respeito, né, que nós temos que ter ao trabalho do outro, né, dando-lhe o tempo necessário de repouso, eu diria ainda mais, Hélio, muito importante também é a chamada remuneração justa, porque o repouso, ainda que você esteja fazendo uma atividade espiritual, mas se você vai sair desse repouso e no dia seguinte se lembrar que você tem contas para pagar e que o seu salário não deu, você não desperdiçou, não, você não esbanjou, não. O seu salário não dá mesmo. Que o seu patrão não te pagou em dia, né? A conta vence no dia 10, ele te paga no dia 20, no dia 30, ou vira um mês, vai ficar 2, 3 meses sem o seu salário, não tem repouso, nem material e nem espiritual. Então, eu queria que você, querido internauta, pensasse nisso, na qualidade de patrão. Pense no que o Hélio falou, né, e pense no que eu falei da remuneração. Não espere o seu funcionário pedir aumento. Se houve uma melhora na empresa, ele está produzindo o suficiente e você já tem um lucro que, infelizmente, você quer ter mais e mais e mais, não tem onde enfiar mais dinheiro, mas você quer pagar o salário mínimo a um profissional, por exemplo, do direito, a um psicólogo,
a uma assistente social da sua empresa, você quer pagar o mínimo que você puder para explorar o máximo esse, o companheiro que precisa do trabalho para amontoar mais e mais riquezas. Isso. E não, são só, não estamos aqui falando só de funcionários, de patrões, não. Estamos falando de outras classes que a gente sabe muito bem quem é, que a gente não vai falar. Né? Então, pensemos no que o Hélio falou, gente, da necessidade do repouso, mas também respeitar o nível salarial do nosso companheiro. É evidente se você está proporcionando trabalho para aquele companheiro e não tem recursos, a sua empresa não tem recursos dilatados, você tem que administrar a sua empresa também, para não quebrar, mas é preciso, a partir do instante que você adquiriu os recursos suficientes, que dá para você manter o seu lucro ainda, ter uma vida confortável e aumentar o salário do companheiro. Tudo isso bem analisado, evidentemente. Hélio, eu queria aproveitar que você pediu, eu perdi o controle do tempo, você me avisa aí. Tá. Tá. Nós temos 8 minutos. Oito minutos ainda. 8 minutos. Tá. É, ainda não, já. Já só faltam 8 minutos. Pelo amor de Deus, aqui o relógio voa, né? Mas deixa eu falar rapidamente, Gonzaga. Quando nós começamos a trabalhar as leis morais, a questão principal, a inicial, é 614. É, Kardec está perguntando a espiritualidade, o que, que é a lei natural? E o Espírito responde que a lei natural é a lei de Deus, a única capaz para a felicidade do homem, que ele ensina o que deve fazer e deixar de fazer. E diz que só ele só é infeliz quando dessas leis ele se afasta. Então, observemos hoje, domingo, dia 2 de maio, primeiro domingo do mês, trabalhando a continuidade da lei de trabalho, a questão do repouso, o limite do trabalho, e a gente entendendo que precisa transformar o nosso planeta para o futuro numa sociedade justa. Não é a realidade atual. Mundo de provas e expiações, no seu final de período, ainda vamos ver patrões abusivos, vamos também encontrar subordinados que se permitem aos abusos. Mas olha só, na questão 888 do Livro dos Espíritos, Kardec está falando sobre esmola. Eu tinha separado aqui, a gente deu tanto material aqui em cima do meu computador que a gente vai ter uns 4 programas, eu acho, para frente. Vamos lá. Está dizendo assim, ó, uma sociedade que se baseia na lei de Deus e na justiça deve prover a vida do fraco sem que haja para ele humilhação. Veja, meus irmãos, o mundo de justiça, distante que estamos hoje, mas esse mundo chegará ao seu patamar. Quando nós vamos lá, por exemplo, a introdução do Livro dos Espíritos, do item 6, está dito lá, olha o texto, meus irmãos, rapidamente. A moral dos espíritos superiores ensinam-nos, vejam, a moral dos espíritos superiores nos ensinam que o forte e o poderoso devem amparo e proteção ao fraco, porquanto transgride a lei de Deus aquele que abusa da força e do poder para oprimir os seus semelhantes. Aí nós olhamos do lado de fora, os megas empresários, não, meus irmãos, olhem para a gente, olhemos para nós mesmos. Não teremos nós, por exemplo, com a funcionária que nos ajuda na limpeza, ou com um outro serviço qualquer que prestamos? Será que temos sido esses que reconhecem o valor do outro? Então, se eu acho que o produto que o companheiro está vendendo é muito barato, por que, que eu não dou um pouco mais? Se eu posso, é claro, tudo dentro do equilíbrio, tudo dentro de limites. Mas será que eu tenho exercitado a caridade, o amor, a compaixão, a misericórdia nas minhas atitudes pequenas do meu convívio? Então, algumas vezes, nós nos vangloriamos. Veja a metodologia que João colocou muito bem no início da fala dele. Nós aprendemos que fazer um bom negócio é quando eu ganho e o outro perde. Isso não é um bom negócio. Um bom negócio é quando eu ganho e o outro ganha. Isso é um bom negócio. Dentro Exato. Da lei de harmonia, de justiça, de caridade, de amor. Então, meus irmãos, talvez muito, seja esse domingo. Muito bem lembrado, João. Né? É. Talvez muito seja esse lembrado. Domingo, vai acabar logo o programa, que a gente vai sair daqui para refletir. O que, que eu posso fazer?
dentro desse equilíbrio, para transformar o meu trabalho e o meu repouso em utilidade pessoal e coletiva. Gonzaga, 4 minutos. Eu acho que é para finalizar e a gente começar a semana. Eu só queria lembrar um pequeno detalhe aqui, que acho que vai fechar aí, é que a 10ª lei moral, que vai ser estudada no Livro dos Espíritos, chama-se, e ela é um resumo de todas as outras, chama-se lei de justiça, de amor e de caridade. E nós podemos resumir essas três leis numa única fala de Jesus, que é fazer ao outro o que eu gostaria que me fosse feito. Então, se eu sou patrão, como eu gostaria que o funcionário agisse comigo? E se eu sou funcionário, como eu gostaria que o patrão agisse comigo? Né? Então, como eu posso ser justo? Fazer ao outro o que eu gostaria que me fosse feito. Como eu posso amar? Fazer ao outro o que eu gostaria que me fosse feito. Como eu pratico a caridade? Fazer ao outro o que eu gostaria que me fosse feito. Muito bom, João. Mateus 7, 12. Ah, Hélio, você é cabecinha de ouro, hein? São as marcas do mundo evangélico. Você e a Fátima e o João são fantásticos. O Fátima, eles fecharam com alguma fala? Você quer, tem alguma observação que você quisesse fechar? Não. Eles fecharam aí muito bem, tranquilo, está tudo tranquilo. O João fez um resumo de tudo, né, no final. Tudo, e como vão existir cenas dos próximos capítulos? Motivo pelo qual lá no início eu já cantei a pedra, programa 3. Programa 3. Gente, então nós vamos encerrar. Queridos internautas, nós pedimos mil perdões a você, mas é chegada a hora. Eu sei que você está se deliciando aí, né? Nós estamos vendo aí, se deliciando com esses nossos irmãos. O trabalho hoje, eu gostei muito, foi muito bom, e acho que você também gostou. Então, você está convidado, né, para o dia 9 continuar conosco aí. E, como diz o nosso irmão Hélio Tinoco, esse Hélio aí é esse mesmo que você está vendo, né? Convide os seus parentes, seus amigos, né? Envie um convite, compartilhe nas suas redes sociais para que a gente possa divulgar o trabalho desses três irmãos aqui sobre a doutrina espírita, né? E levar o consolo a muitos corações, porque a verdade liberta. E o Espiritismo, ele não nos permite, não só em relação ao outro, mas também em relação a nós mesmos, como podemos ver a fala do Hélio, falcatruas, desvios de ideias, levar vantagem, né? É evidente que nós precisamos nos respeitar, né? Saber que nós estamos num estágio em que vamos querer alguma coisa e não vamos ter pernas para executá-las, braços e pernas. É o que Paulo diz, né? Que o que é o bem que ele quer, ele não faz, e num estágio, né, da vida dele. É claro que depois o Saulo, que é Paulo, vai já evoluir, né? O bem que eu quero, não é isso, Hélio? Eu não consigo fazer. Mas o mal que eu não quero, esse sim, esse eu faço. Então, é o nosso estágio. Não vamos nos martirizar. Porque se nós começarmos a nos martirizar, nós vamos excessivamente buscar os psiquiatras, os psicólogos. Não é que não é necessário, é necessário, mas a busca excessiva demonstra
que nós estamos controlando muito pouco o nosso... não estamos entendendo bem ainda o nosso estágio. Né? Temos que saber lidar com as nossas sombras, como disse o João, né? E a gente vai precisar aprender isso aí. Mas o João está aí para nos ensinar, e nós vamos aprender ao longo do tempo. Hélio, já que você me apertou aí de novo, né? Vamos então ao final. E hoje eu não podia falar, né? Mas vamos lá. Então, como eu vou fazer a prece final, nós podemos começar com aquele que achar melhor, né? Aquele que estiver bem disposto, né? Eu começo. Vamos lá, amigo, amiga internauta, a todos vocês. Vou propor um desafio. O desafio de nós adentrarmos no estado de repouso mental a partir do desenvolvimento da consciência tranquila. Pare, pense antes de agir, meça as consequências e faça sempre a melhor escolha. Qual é a melhor escolha? Fora da caridade, não há salvação. Forte abraço, até o próximo domingo. Foi muito bom refletir com todos vocês, né? Interagir com todos vocês, mesmo virtualmente. E eu gostaria de deixar aqui meu abraço fraterno, o meu carinho, e pedir a Deus, né, que todos nós possamos ter a força de refletir sobre essas situações tão importantes da nossa vida. Queria desejar a todos um final de domingo de muita paz, agradecer a parceria dos companheiros, né, agradecer a espiritualidade, né, porque cada vez mais a gente vai observando uma direção espiritual na condução do programa. Né? Eu tinha outra linha de raciocínio, né? Mas, enfim, que a gente possa sair daqui levando o conhecimento e o desafio pessoal de tentar ser melhor. Eu queria abrir um parênteses rápido, convidar você, se você estiver de folga hoje à noite, 19 horas, pelo YouTube, nós temos uma palestra, o pessoal do Grupo Espírita, Casa do Caminho, aqui de Vitória. O tema vai ser Trabalhadores da Última Hora. Aproveitar o feriado, né? Se você quiser estar conosco, receba o nosso convite. Amigo Gonzalo, com você. Bem, querido internauta, o nosso agradecimento a você, o agradecimento a Deus e a Jesus, como sempre, temos que agradecer, e também ao IDEAC, né, esse parceiro nosso aqui, eu nem sei se ele é parceiro ou se ele é patrão, né, mas fica aqui o nosso agradecimento ao IDEAC pela transmissão na tarde de hoje. E contamos com você, sem falta, dia 9, aqui conosco, né? Como diríamos antigamente, no nosso tempo de criança, nesse mesmo bate-canal e no mesmo bate-horário, né? Lembrando nosso tempo de criança. Então, vamos agradecer oficialmente a Deus e a Jesus pela oportunidade. Senhor, tão pequeninos somos diante de Ti, mas nos encontramos verdadeiramente em estado de felicidade, porque temos a certeza que estes seres frágeis que somos nós, somos amparados e protegidos por Ti, Senhor. Mas que possamos receber a inspiração de Ti para que possamos agir da mesma maneira com os nossos semelhantes, amando-os, protegendo-os, servindo-lhes como Cristo demonstrou na passagem
do lava-pés, onde ele lavou os pés dos discípulos, ensinando-nos que é desta forma que precisamos fazer com os nossos semelhantes. Servir. Se ele, Jesus, meu filho amado, assim como nós também, veio para servir e não para ser servido, que nós possamos pegar esse ensinamento para nós mesmos, servirmos e não esperarmos ser servidos pelos outros. Senhor, na tarde de hoje, fica aqui o nosso agradecimento, a nossa satisfação pelo trabalho e pelos internautas que estão conosco, que os nossos caminhos possam ser iluminados nesta terra de expiações e provas ainda. Que assim seja. Que assim graças seja. A Deus. Graças a Deus. Um abraço a todos. Até próxima. Domingo, ninguém falta até dia 9. Domingo. Estou tentando achar que achei o caminho. Eu falei na luz do Cristo, nosso caminho, e faltou a luz aqui, mas vamos lá.